Olha só, vocês viram o vídeo dessa cortina que eu fiz, né? Só que essa cortina, gente, ficou ruim pra caramba. Na verdade, essa cortina aqui eu tinha comprado ela da revista. Aí ela veio curta demais, eu tive que colocar essa emenda aqui e coloquei esse forro nela. Só que não ficou bom. Deu pra quebrar um galho, né? Como não dava para me comprar uma outra cortina, eu coloquei essa daqui mesmo e deixei aqui. Mas ontem, e eu falei para vocês que quando eu encontrasse uma cortina de promoção, eu ia comprar para tirar essa daqui, que eu não gostei muito não, mas tá bom, deu para quebrar um galho bom. E ontem eu fui na rua e ontem eu encontrei cortina, gente, na promoção. Tem uma loja lá no centro que tá fechando. Então eu encontrei a cortina do jeito que eu queria, gente. O tecido é uma beleza. Ela é um tecido igual um linho. Olha para vocês verem que beleza. E eu comprei. E aqui tem duas janelas. Então gasta dois pares de cortina. Não tem jeito de ficar aqui com um par de cortina só. Aí eu vou tirar essa dali e vou colocar essa. E essa eu gostei muito dela, gente. Essa é muito bonita. Aqui tem a outra. Olha só. Tudo igualzinha para colocar nas duas janelas. Então é isso, meu povo. Deus tem o tempo certo para tudo. Eu não fiquei chateada porque a cortina ficou feia. Eu coloquei ali e deixei quieto. E agora Deus me deu essa cortina que eu amei, adorei. Muito bonita. Adorar, a gente adora a Deus, né? Mania de falar. Mas vamos lá, gente. A gente vai colocar e vocês vão ver no lugar. E aí, meu povo, olha o resultado como que ficou. Ficou muito bom, gente. Tirei aquelas velhas que eram essas aqui. Olha só. E o resultado foi esse. Ficou muito bom. Gostei demais agora. E aí, vocês falem aí nos comentários se vocês gostaram desta cortina. Essa eu gostei. Ficou muito bonito. Graças a Deus consegui trocar. É isso aí, quem gostar deixa bastante joinha, curte, comente, compartilha. Até o próximo vídeo, segue a gente aí.